tá sabendo, hein? Che! Na palma da mão. Oh, oh, diz. Oh, oh, mas quando o mel é bom, a abelha sempre volta. Olha você me ligando, passando mensagem. Se não ligasse, eu iria ligar. Mas esperei a tua reação. A verdade é que a noite passada ficou tatuada em meu coração. E veio o cara, hein? E você fez de um jeito gostoso. O teu cheiro ficou em meu corpo e na boca. O teu gosto, o gosto do mel, o cheiro da rosa, ai, ai, ai. Oh, oh, oh. Tuas mãos tocando meu corpo inteiro, os seus dedos adentrando meu cabelo, ai, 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 ai. Pensei que você fosse ir embora, eu não tive respostas. Mas quando o mel é bom, a abelha sempre volta. E é que é isso. Você voltou? Você voltou?